No próximo capítulo de No Rancho Fundo, depois de Zefa Leonel descobrir o roubo de seu dinheiro, a mãe de Quinota fará o possível para saber quem foi o autor do crime. E para isso, a conta vai chegar para Ariosto, que pagará bem caro por seus atos. Além disso, Primo Cícero finalmente vai assinar um documento ao lado de seu tico Leonel, confirmando assim que de fato as terras do sertãozinho são da família do homem. E para finalizar, outro plano macabro irá acontecer, já que Primo Cícero será sequestrado, deixando todos preocupados com o que acontecerá com o pai de Caridade. Tudo deve acontecer a partir da chegada dos Leonel na casa de Ariosto, onde acusarão o homem de ter roubado dinheiro de sua família. Ariosto fala: "Olha, não tenho o que falar. Sei que a tua família tem motivo para desconfiar de mim, porque fui eu quem indiquei o investimento. Mas não fui eu quem roubei o dinheiro de vocês. Não seria tolo a esse nível, até porque sei que eu seria acusado como o principal suspeito disso." Zefa Leonel se irrita e fala: "E tu acha que vou acreditar nisso? Ariosto, já passou o tempo que tu enganava a gente. Agora todos nós sabemos do que tu é capaz. Diga logo onde está o nosso dinheiro, antes que as coisas fiquem ainda piores para o teu lado." Deodora tenta defender seu marido e diz: "Zefa Leonel, não temos motivos para esconder nada. Dessa vez é verdade, não fomos nós quem tiramos o dinheiro da tua família. Pode acreditar no que estou te falando, mesmo sendo difícil." Deixando Zefa bastante revoltada, já que novamente a sua família está sendo passada para trás. Na cena seguinte, uma notícia boa vai acontecer para a família de Quinota, já que ao lado de seu tico Leonel, Primo Cícero vai assinar um documento, o qual vai comprovar de vez que as terras do sertãozinho são dos Leonel. Seu tico fala: "Sei que tivemos desentendimentos nos últimos dias. E também errei feio quando eu e o Juquinha nos passamos por sua finada esposa. Mas quero que saiba que sou muito grato de te ter na minha família. Porque independente da pressão, tu foi homem de verdade. Caridade, que estará no local, também vai sentir muito orgulho de Primo Cícero." Deixando o homem emocionado ao ver que fez a coisa certa, e que garantiu que as terras da Gruta Azul são mesmo da família de seu tico Leonel. Logo depois, Deodora vai estar na companhia de Ariosto, onde após as acusações que sofreram, a Megera não vai querer ficar parada, tentando fazer alguma coisa para sair bem da história. Ela comenta: "Tu não pode deixar esses matutos te acusarem desse jeito e irem embora. O que tu vai fazer?" Ariosto responde: "Não tem mais nada para eu fazer, Deodora. Perdemos tudo dessa vez. Minha única esperança era ter aquela Gruta Azul. Mas Primo Cícero voltou atrás. Agora o Arthur também tá no comando da mineradora. Acho que perdi de vez. Aliás, vou entender se tu quiser ir embora também." Deodora se revolta e fala: "Mas que discurso derrotista é esse, Ariosto? Nós não vamos entregar os pontos desse jeito. Vamos até o fim contra esses matuto." Ariosto então questiona: "Deodora, não tem mais nada a ser feito. Onde tu tá querendo chegar com essa conversa?" A Megera revela: "Ainda temos uma chance. Aquela filha de Primo Cícero, a tal Esperança. Ela pode nos ajudar. Já deu pra ver que ela não gosta dos Leonel de jeito nenhum. A gente pode usar essa garota ao nosso favor." Ariosto se mostra cansado e fala: "Isso não vai dar certo. Pelo amor de Deus, Deodora. Às vezes tu precisa entender que as coisas chegam ao fim. Já era." Deixando Deodora com muita raiva de ver que Ariosto está entregando os pontos, pensando no que vai fazer para se vingar de Zefa Leonel. Na cena seguinte, Quinota estará em uma reunião com Arthur, onde os dois estarão pensando em quem pode ter roubado o dinheiro de sua família. A garota fala: "Tu acha mesmo que teu pai não está por trás disso?" Arthur responde: "Não tem como afirmar nada, meu pai é completamente ardiloso. Não dá pra saber se ele tá falando a verdade ou não. Ainda mais com a Deodora do lado dele. Vai saber,
Talvez ela tenha feito isso sem o meu pai ter ciência disso. Kinota então fala: essa história tá tão estranha. Ainda tem a Blandina, que tá quieta no canto dela. Toda vez que ela some desse jeito, é porque tá aprontando alguma. Arthur, esse dinheiro não ia sumir do nada. A gente precisa fazer alguma coisa. O rapaz acalma sua amada e diz: vai ficar tudo bem, Kinota. No final, a verdade sempre aparece. Cabe a nós continuarmos investigando essa situação. Em breve respostas vão aparecer. Após a conversa dos mocinhos, algo bizarro acontecerá, já que o plano de Blandina vai entrar em ação, colocando o primo Cícero como vítima dessa história. Esperança vai estar ao lado de Jordão, onde juntos vão armar o sequestro de primo Cícero. Tudo isso, a mando de Blandina, que vai fazer o possível para acabar com a vida dos Leonel. Não demora muito e o plano realmente dará certo, fazendo com que Jordão leve o amado de Militana para um cativeiro. Não demora muito e o sumiço de primo Cícero vai circular por toda a cidade, deixando todos preocupados com o que aconteceu com o homem. Zefa Leonel, ao descobrir a verdade, vai dizer: meu Deus, mas a gente não tem um minuto de paz nessa vida. Kinota responde: mas quem foi que fez uma coisa dessa? Primo Cícero não ia sumir desse jeito. Zefa Leonel então fala: minha filha, só tem uma explicação para essa história. Só consigo pensar que Deodora e Ariosto estão por trás disso, porque são os únicos que tinham motivos o suficiente para cometer esse crime. Garantindo que Kinota confirme as palavras de sua mãe, percebendo que os Ariosto podem mesmo estar por trás do crime. Não demora muito e a mãe da mocinha vai entrar em ação, tomando a decisão de ir atrás de Deodora. Ao ver Zefa Leonel, ela vai dizer: a que devo a sua visita? Por acaso veio me acusar de roubo novamente? Zefa Leonel responde: não, porque agora tem outra coisa acontecendo. E não adianta negar, porque tenho certeza que foram vocês. Deodora se revolta e fala: lá vem tu de novo com essa conversa. Vamos lá, o que a gente fez agora? Zefa então vai falar sobre o sequestro de primo Cícero, dando um grande susto em Deodora, já que de fato a megera não estava esperando ouvir aquilo. Mal sabendo Zefa Leonel que Blandina está armando tudo pelas sombras, e que a garota fará o possível para se vingar dela e de Kinota, já em um futuro não tão distante na novela. Arthur finalmente vai descobrir que Marcelo está por trás da exploração ilegal da gruta. Porém, o rapaz será bastante discreto, fazendo questão de fazer seu antigo amigo pagar bem aos poucos por seu crime. Tudo deve acontecer a partir de uma conversa entre Arthur, Caridade e Kinota, onde os mocinhos vão juntar as peças desse jogo, e vão descobrir que Marcelo está por trás da exploração. Arthur fala: agora tudo faz sentido. Por isso Marcelo vem se comportando tão estranho. Caridade responde: sim, e não é a primeira vez que o vejo tendo reuniões com Jordão Nicásio. Os dois nunca foram amigos. Nos últimos tempos eles vêm se encontrando quase sempre. Kinota mostra decepção novamente e fala: não acredito como alguém pode ser tão ruim. Marcelo Gouveia não toma jeito. E olha que já cheguei a acreditar que ele mudaria de vida. Mas aparentemente isso nunca vai acontecer. O que vamos fazer agora? Porque precisamos avisar a polícia sobre essa movimentação. Arthur então impressiona e diz: não, por favor, não chamem a polícia. Eu vou resolver essa história. Caridade interrompe e fala: mas Arthur, ele cometeu um crime. E não é dos leves. O Marcelo Gouveia precisa ir para a cadeia imediatamente, junto com aquele cabra safado do Jordão. O rapaz interrompe e diz: por favor, confiem em mim, porque sei exatamente como vou acabar com essa história. O Marcelo precisa pagar bem caro. Ainda mais por todos esses anos que tivemos amizade. E ele me deu facadas pelas costas. Ficando claro que Arthur tem algum plano para castigar o cafajeste. Na cena seguinte,
Arthur já vai aparecer na companhia de Marcelo Gouveia, onde o rapaz comenta: "Olá, como estão as coisas? Tá dando tudo certo na exploração da mina?" Marcelo responde: "Olha só quem chegou de bom humor. O que foi que aconteceu, Arthur? Tu tem me tratado tão mal nos últimos tempos." O rapaz comenta: "Tu tem sido um grande de um safado comigo. Mas mesmo assim eu tô feliz. As coisas têm dado certo aqui na mineradora. Tanto pra gente, quanto para os Leonel. Mesmo não confiando mais na tua pessoa. Confesso que tu tem feito um grande trabalho." Marcelo estranha e responde: "Eu agradeço os elogios, Arthur. Mesmo com todos esses problemas, tô tentando fazer o meu trabalho da melhor forma possível. E eu agradeço a confiança. Já que tu me manteve no meu posto de trabalho, vou te mostrar que as coisas são diferentes. Mesmo tu não acreditando, eu gosto muito da tua pessoa, Arthur. Quero conquistar a tua confiança novamente." O amado de Kinota aproveita a chance e fala: "Pois então chegou uma boa hora pra gente fazer isso. O que acha de ir até a gruta comigo?" Marcelo toma um susto e fala: "Mas o que a gente vai fazer lá essa hora? Os homens não estão nem no horário de trabalho." Arthur percebe o nervosismo de Marcelo Gouveia e fala: "Mas qual é o problema? Só quero ver como as coisas estão por lá. E gostaria que tu fizesse companhia pra mim. O que acha?" Marcelo então vai aceitar ir com Arthur até a Gruta Azul, mas morrendo de medo do que vai acontecer. Já que nesse instante, os garimpeiros ilegais estão no local tentando encontrar mais turmalina para a Iba. Ao saírem, os dois vão se deparar com Blandina, que fala: "Onde estão indo?" Arthur responde: "Vamos até a Gruta Azul. Eu e o Marcelo vamos vistoriar o local", dando um grande susto na bandida, já que ela sabe sobre os planos sórdidos de Marcelo Gouveia. Blandina até vai tentar interromper os dois, evitando que Arthur vá até o local. Mas o amado de Kinota, que já sabe da verdade, vai insistir no assunto. Ao saírem, ela vai comentar consigo mesma: "Meu Deus do céu, se o Arthur ver algum garimpeiro, o Marcelo pode se complicar de uma vez por todas. Ainda mais se algum deles der com a língua nos dentes", deixando a golpista preocupada. Mais tarde, já no local, Marcelo vai falar: "Então, Arthur, não tem nada aqui. Não acha que tá na hora de voltar? Tá ficando meio tarde." Arthur responde: "O que foi, Marcelo? Que preocupação é essa? Até parece que tem culpa no cartório. Tá acontecendo alguma coisa?" O rapaz fica tenso e diz: "Claro que não. Se você quiser ficar, tudo bem. Só não tô vendo sentido nisso." Arthur então diz: "Eu te trouxe aqui, porque quero ver uma coisa. Marcelo, quero que você explore a gruta, pegue essa enxada", dando um grande susto no rapaz, que não terá outra alternativa a não ser trabalhar, já que Arthur é o seu chefe. Ficando claro que o amado de Kinota vai começar a infernizar a vida do cafajeste, já que agora sabe que Marcelo Gouveia está por trás da exploração ilegal da Gruta Azul. E chegamos ao fim do vídeo, deixe seu like e inscreva-se no canal para não perder as novidades de sua novela favorita.